boa noite. Hoje estamos aqui na fazenda e presenciamos o nascimento de um bezerro. Desde cedo a vaca estava tentando parir, agora à tarde que ela foi conseguir. E a gente filmou o nascimento dele. Vejam só o vídeo que a gente fez do nascimento. Num bar de Ribeirão Preto eu vi com meus olhos esta passagem, quando o champanhe corria roto no alto meio da granfinagem. Nisto chegou um peão trazendo na testa o pó da viagem. Pro garçom ele pediu uma pinga que era pra rebater a friar. Não puxa a faca não, moço, sai daí. Levantou uma almofadinha e falou pro dono: eu tenho uma fé, quando um caboclo que não se enxerga num lugar deste vem por os pés. Senhor, que o proprietário deve barrar a entrada de qualquer, e principalmente nessa ocasião que está presente o rei do café. Ele não laxa a bunda não, moço. Ela laxa a bunda da vaca. Foi uma sarva de Parma, gritaram viva pro fazendeiro, quem tem bilhões de pés de café. Aí leva naquele pau lá. Por este rico chão brasileiro. Primeira vez que John tá colocando bezerro pra mamar. Sua safra é uma potência em nosso mercado e no estrangeiro, portanto vejam que este ambiente não é pra qualquer tipo rampeiro.